focusing on direct and indirect imagery. Direct being similar to mental rehearsal or specific movements in your mind. As an example, visualize yourself performing a leap. Indirect imagery might be said it's a metaphor for the movement, something that exists outside your body. As an example, move like a dry leaf as it floats to the ground.
Tá na cara. Para melhor originalidade. Preciso de si, queres que eu deixe isto a gravar para limpar o. Para gravar a parte da limpeza. É? É isso? Além de caralho. Oh, yeah. É isso, além de caralho. Assim mesmo. Podem fechar aí a porta, se olha, queres que eu deixe a gravar? Não. Obrigado. Fechem a porta, se faz favor.